Tô aqui anotando o título da live, que vai ser Além do Arco-Íris, a comunidade LGBTQI+, em sala de aula. Tô esperando a Fê entrar. Ei, Fê. Hello! Hello! Eu tô anotando aqui o título da live para ficar fixo, para quem entrar depois não ficar perdido. Peraí. Ai, sumiu meu comentário. Hello, Vini! Carol! Prontinho, consegui. E aí, Fê, tudo bem? Ei, Cíntia. Carol, deixa eu ver. Aí, voltou? Voltou. Às vezes pode acontecer algum probleminha tecnológico, né? Mas a gente Sim. contorna isso. Tá me ouvindo direitinho? Eu tô. Tá tudo bem aí no Tô som? ouvindo, tá tudo certo. Então, beleza, a gente pode começar. Já tem muita gente aí na área. Legal. Ouvindo da Prita Frozen? É a P, não é a Pri, não. É, quem é Pri? Eu não conheço Pri. Louco. Então tá. E aí, Fê? Conta pra gente um pouquinho sobre você, primeiro, pro pessoal te conhecer. Bom, sou Fernanda, tenho 32 anos, professora de inglês há 16. Comecei Metade da sua bem vida. cedo, metade da minha vida, né? Mas também já dei aula de língua portuguesa, sou formada em letras, mas caí pelo inglês porque sou uma grande fã dos meus queridos Backstreet Boys, como todos já sabem, não é? Sim. Foi essa a razão? Foi por isso que você foi para o inglês? Foi por causa deles. Gente, incrível, eu não Deu sabia desse certo. detalhe. Virou uma profissão, menina. Olha eu aí, no mundo. Aqui no Adorei. lápis. Maravilhoso, muito bom. Uma ótima razão para começar a falar uma língua, né? Isso é que eu chamo de motivação. Exatamente. Ai, Carol falou que é culpa dos Beatles para ela. Exatamente. Música é tudo, né? É música, cultura, filme, né? Tudo influencia muito nossas escolhas. Mas e aí? Sim. A gente vai conversar um pouquinho hoje sobre a comunidade LGBTQI+, várias outras letras. Sim. Saber por que que você começou a pesquisar sobre esse tema, por que que te interessa, qual que é a relevância dele para hoje. Tá. Esse tema, eu acho que ele é completamente relevante para nossa realidade, né, para o nosso país. Eu comecei a ver essa bandeira levantada quando eu conheci uma pessoa que chama Rafael. Ele é um homem transgênero. E aí, com o conhecimento dele, eu comecei a prestar atenção nesse público em sala de aula, né? Então, você tem aí cada vez mais pessoas que pertencem à comunidade LGBTQI+, sendo expostos à violência física, psicológica e, tristemente, dentro de escolas, né? Então, sofrendo bullying por parte de alunos, de professores, enfim, de uma série de pessoas que pertencem à educação em si, né? Que deveriam ser as pessoas que acolhem, né? Aliados, exatamente. Então, depois do Rafael, eu acho que essa bandeira começou a levantar para mim no sentido de que, assim, a gente precisa fazer alguma coisa quanto a isso, né? Porque a sociedade em si já é muito ruim. A gente não pode deixar que, dentro das salas de aula, essas pessoas se sintam
desabrigadas, desamparadas, desacolhidas, né? Então, eu acho que é bem por aí mesmo. Entendi. Uma maravilha. Primeiro, eu acho que a gente deveria falar um pouquinho sobre o acrônimo, né? A sigla, porque é muita letra, cada vez mais, ainda bem que é cada vez mais, mas isso acaba gerando uma confusão nas pessoas, ou, sei lá, por falta de conhecimento mesmo, não necessariamente confusão. É, queria ter mais esclarecer, vamos lá? Vamos lá. Então, a gente começa do L, né, que tem a ver com sexualidade, que são as lésbicas, são mulheres que se sentem atraídas por mulheres, né, afetivamente ou sexualmente atraída por mulheres, né? Sim. É, uma mulher não é gay, uma mulher é lésbica, né? Então, isso é um erro que muitas pessoas cometem e eu acho que, assim, é muito mais por falta de informação do que por falta de, assim, como que eu posso dizer? Não é por maldade, né? Não é. É assim, eu acredito. Ambos são homossexuais, mas existe a diferença entre lésbicas e gays. Sim. E aí ela não é uma questão de gênero, é uma questão de sexualidade. A gente também não fala em opção sexual, porque não é uma opção, né? As pessoas, elas não escolhem. É, ainda tem muitos estudos sobre isso e a gente não consegue determinar ainda quais são os fatores que tornam uma pessoa homossexual, mas a gente já sabe que não é uma escolha, porque ninguém escolhe sofrer tanto quanto essas pessoas sofrem, Sim, né? Se fosse uma escolha, certamente, né? Assim, Exato. Seria mais fácil. A não ser que com essa... Eu sei, as pessoas dessa comunidade, elas são bravas, elas são guerreiras demais, porque passam por tudo que passam. Mas, assim, eu duvido que uma pessoa escolheria isso sabendo que... É, passar por isso sabendo que pode morrer, enfim. Eu acho que é uma coisa que vai além de uma escolha. Por isso que a gente está tratando aqui como sexualidade. Sim. Né? E o G, a gente vai para os gays, né? Homens que... Ah, é importante a gente caracterizar que as mulheres lésbicas, elas são cis ou transgêneros, tá? A gente vai chegar nesse ponto. Então, aqui a gente está falando de sexualidade. O homem gay, que é o G, né? O homem gay que tem essa sexualidade voltada para homens, se sente atraído emocionalmente, afetivamente e ou sexualmente por homens, né? Então a gente também pode ter homens que são cis e transgêneros participando desse processo, né? Dessa sigla. A gente tem o B, que são os bissexuais, que, assim, eu acho que de todas as letras do acrônimo, eu acho que a que você tem mais incidência, acho que talvez seja B. Muitas pessoas são B, talvez não saibam, talvez ainda não descobriram, ou, né, enfim, não se assumiram ainda, mas, assim, o B, ele se refere a bissexual, então, assim, é um homem ou mulher, transgênero ou cis, que sente atração sexual ou afetiva por homens e mulheres, sim, tá? Então, é pelo gênero feminino e masculino. uhum. Aí a gente vem pro T, que é o transgênero, né? Uhum. O transgênero, ele... Aí a gente vai para uma questão de gênero e não de sexualidade. Uhum. O transgênero, ele pode ser um homem transgênero, e aí às vezes dá um nó na cabeça, porque as pessoas falam, é um homem transgênero, ele virou homem, isso não existe. É um homem transgênero, o que que ele é? Ele nasceu mulher biologicamente. Tem. Provavelmente Nasceu com o órgão genital feminino, certo? Feminino, biologicamente feminino, mas ele se reconhece como homem. Então, ele não se reconhece dentro do universo feminino. Ele não... E isso, geralmente, desde muito pequeno, né? Os transgêneros, eles já conseguem identificar que eles não estão... Alguma coisa ali está errado, né? Então, assim, uma mulher, um homem que nasceu num corpo de mulher, mas ele não pertence aquele universo feminino. Sim. Tanto quanto eu e você, por exemplo, né? Uhum. E a mulher transgênero é o contrário. Então, assim, a gente tem homens, né? Aliás, mulheres transgêneros que nasceram
homens biológicos com a genitália masculina e que não pertencem ao universo masculino, né? Então, elas não se reconhecem dentro desse universo, elas se reconhecem no universo feminino. Sim. Isso é uma questão de identidade de gênero. E a Carol falou assim, a gente fala o que vê, tipo homem trans, exatamente. Não, como é um homem trans. É como a pessoa escolheu se identificar, né? Escolheu não, como ela se identifica. É, como ela se identifica, e assim, a gente vai falar sobre isso mais pra frente, da importância que tem de você chamar essas pessoas corretamente pelo que elas gostariam de ser chamadas, né? Sim. Mas os transexuais, agora, eu tava lendo em alguns artigos aí que isso deixou de ser uma doença mental, né? Uma patologia Foi mental. Foi recente, né? Assim, uma mudança recente. Isso, assim como a homossexualidade em si, né? Antes era o homossexualismo, e aí a Organização Mundial de Saúde tirou do ismo, porque ismo é tudo que é doente. Certo? Exatamente. Então, a gente tem agora transgêneros, homossexuais, como parcela da população comum sem nenhum problema psicológico. Então, não é porque você pertence a uma letra do acrônimo que você tem algum problema mental. Né? Vitória. Você não precisa de tratamento. E nem de cura, Vitória. Vitória, acho que para todo mundo, né? Sim. Sim, acho que suaviza as relações, né? A gente espera que um dia seja tão natural como homem, mulher, cis e heterossexual. Sim. Seja uma coisa que não Exatamente. Precise mais de tanta luta e tanto destaque, que se torne algo natural mesmo. Sim. E a gente vem pro quê? Que é o queer, né? Aí você fala, nossa, mas o queer, eles são os travestis, o que que eles são? O queer, na verdade, nada mais é do que o guarda-chuva que engloba todas essas letras. Então, o queer, a gente entende como que a gente estava conversando sobre gênero fluido, né? É a identificação de pessoas a partir... É como pessoas, e não como sexo, e não como gênero, e não como opção, como sexualidade, né, em si. Então, é tudo. O queer, ele é um termo que engloba todos esses. Então, no, às vezes a gente não... Tem muitas pessoas que não têm certeza do que elas são. Ah, eu sou, por exemplo, eu sou uma mulher transgênero e eu me sinto sexualmente atraída por mulheres. Eu sou T ou eu sou L? Né? Então, tipo assim, você é queer. Mais você fácil, pode ser, né? Simplifica um pouquinho. Você pode ser T e pode ser L também, não tem problema nenhum, né? Então, o queer, ele é o guarda-chuvinha que compreende essas letrinhas do acrônimo, né? E a gente vem pro I, depois do Q, que é onde a gente geralmente para, porque a gente fala LGBTQI+, mas eu vou adicionar mais três aí nessa sigla. Tá à vontade. O I é o intersexo, né? O que é isso? Antigamente a gente chamava os intersexuais de hermafroditas. Uhum. Eram as pessoas que nasciam com os dois órgãos genitais, um pedacinho de cada um. Por exemplo, um pedacinho de pênis, um pedacinho de vagina. Mas descobriu-se que o intersexo, ele vai além disso. O intersexual, ele vai além disso. Ele pode ter alterações no cromossomo, uhum. né? Depois, quando a gente terminar a live, eu sei que a gente vai ter uma lista aí de referências, e eu tenho alguns vídeos falando sobre os intersex, né? Os intersexuais. Ah, é ótimo. Porque é uma coisa meio violenta. Quando você pensa em intersexual, você tem o protocolo. Eu até falei sobre isso num podcast que eu gravei. Sim. O protocolo era de que, vamos supor, eu sou médico e eu peguei e dei a luz ao bebê lá, fiz o parto de um bebê que é intersexual. Então, ele tem esse bebê, ele tem um pedacinho de um pênis e um pedacinho de uma vagina. Eu, médico, preciso escolher qual dos dois ele vai ter. Muitas vezes, os médicos não falam nem com os pais. E muitas vezes, os pais são chamados para decidir na hora ali seu filho vai ser homem ou vai ser mulher, né? Isso é uma brutalidade sem tamanho, porque você não dá a opção da criança, dos pais descobrirem, né? Primeiro os pais, eu acredito, porque a criança, ela ainda vai demorar um pouquinho para ela entender o que é isso, mas os pais descobrirem
com alguns anos de vida, o que aquela criança é, e ainda mais para frente, deixar que aquela criança diga: eu sou mulher ou eu sou homem, porque eu sinto isso, eu pertenço a essas referências masculinas ou a essas referências femininas. Sim. Então, assim, é realmente um absurdo, mas o protocolo era esse. Então, há controvérsias, porque isso tem sido muito bem escondido na comunidade médica, infelizmente, né? Principalmente nos Estados Unidos. Eu tô falando de Estados Unidos, não no Brasil. No Brasil, o protocolo é que os pais escolham, né? Caso haja essa questão da genitália, mas não é só a genitália, aí que tá. Muitas vezes a gente tem uma questão hormonal, de, por exemplo, você ter os dois hormônios sendo produzidos no corpo, o estrógeno e a testosterona. Sim. E aí, o seu corpo, se você é um intersexual e você tende a ser mulher, o seu corpo vai repelir muita testosterona. Então vai falar, vai embora. Uma escolha equivocada ali, muito trauma, aí você pode acabar sendo, assim, uma mulher trans ou um homem trans, porque é uma questão hormonal que acabou passando por cima de você ali, sem você saber o que tá acontecendo, né? Sim. Então eu acho que, assim, Vini, deixa o nome aí pra gente depois. Eu ainda não sei qual série que você trata. Eu acho que o Inter é uma coisa, assim, muito triste quando a gente tem esses protocolos, né? Eu sei que a gente não faz isso sempre, não é feito isso sempre, mas isso existe, isso é real. Uhum. Tá? Então, aí fica, assim, eu acho que tem que ter um pouquinho de... A gente precisa educar as pessoas, os médicos também, para que isso seja... Isso tem que ser mudado, né? Sim. Eu acho que te retirar esses termos do CID, tirar o CID desses termos como doença, já é uma grande vitória. Mas eu acho que precisa ter muitas outras coisas aí. Nossa, é chocante isso. E aí tem uma. Não lembro o nome, mas vai pesquisar e manda pra gente. Eu coloco lá na época de referência amanhã, beleza? E aí a gente tem o mais, né? Desse mais, a gente tem três que são evidências. O P, de pato, né? Que são os pansexuais. Uhum. O pansexual, ele pode ser um homem, uma mulher cis ou transgênero, que se sente atraído sexualmente, afetivamente, por qualquer tipo de pessoa. Qualquer pessoa que seja transgênero, que seja cis, que seja binário, não binário, que seja lésbico, gay. Pode então, ser assim, um transexual, homem, gay, por exemplo. Pode ser. Nem tudo, né? Exatamente. Entendi. Exatamente. Então, e o pan vem de todo, né? Então, assim, você ama a todos, Bibs, no caso. E aí... Minha prima teve um bebê transexual que faleceu no mesmo dia do nascimento. Foi registrado como menina por conta do órgão feminino mais evidente. Isso acontece. Inter, né? Intersexual. Intersexual, isso. Nossa, é muito complicado, né? É complicado, né? É. Não, não dá pra saber, né? Porque ser homem é igual a Simone de Beauvoir fala, né? Se torna mulher, a gente se torna mulher. Da mesma forma, a gente se torna homem. A genitália não define. É muito simplista pensar. A gente é muito definido pela nossa genitália, né? A sociedade é baseada no gênero, né? Na genitália que a gente tem, no que a gente tem por baixo das calças, esse tipo de coisa. E já não é mais assim. Bem reducionista. Mas vamos lá. Exato. Falou de pansexual. Ele sente atração, ele ou ela, né? Por qualquer letra do arco-íris, independente de qualquer tipo de sexualidade ou de gênero, né? Então, essa pessoa pode ser trans, pode ser queer, né? Não sabe, não sei. Então, essa pessoa ama as pessoas, vamos dizer assim, né? E aí, a gente tem o D, que é de demissexual. E eu vou te falar que eu acho que esse... Muitas pessoas são e talvez nem saibam, porque o demissexual, ele não consegue se sentir...
sexualmente ou afetivamente atraído por pessoas que ele não admira, por pessoas que não tocam sininho na cabeça tem dessa uma pessoa. Admiração intelectual, né? Exato, tem que ser uma coisa assim de, nossa, eu olhei para aquela pessoa e eu senti, assim, uma admiração por ela e aquilo, a partir daquilo, aquilo que vai me dar o gatilho para eu me sentir atraído por aquela pessoa. Isso, né? Vem do, então, por exemplo, de Deus, né? Deuses que você disse? É, de Deus. Seu podcast? Isso, de Deus. É. De semideuses, então, assim, endeusar a pessoa. Sim. Sapiosexual é de inteligência, Carol, tá dando. Li sobre isso. Sapiosexual. É. É isso mesmo. E assim, essas pessoas, tá se identificando. Essas pessoas que são demissexuais, elas não nem, muitas vezes nem beijam no primeiro encontro, manja. Então, você vai sair com uma pessoa dessa, ela não vai te beijar, às vezes ela não vai pra cama com você. Então, assim, pode levar as outras pessoas à frustração, mas eu acho que tem muita gente sápio, demissexuais, assim. Ah, Machado Bibi tá falando. Sim, pode ser também. É isso que eu ia falar. O Demi, ele pode entrar nessa questão de você não ter a questão da afetividade, né? Mas a gente englobou o Demi também como pessoas que têm o sapio sexual, né? É. A Carol perguntou se Demi não é de meio. É de meio Deus. A origem do termo demissexual, pelo que a gente pesquisou, tem a ver com o endeusamento, assim, conexão emocional, em relação a divindades. E tem que existir essa admiração, né? Então, não existe. Aliás, se não existir, não vai rolar. Então vamos lá, e o próximo? Eu sou sábio mesmo. Acho que a gente tende a ser um pouquinho sábio às vezes, né? E aí a gente tem os assexuados, que são pessoas que não têm ou têm dificilmente atração sexual por qualquer gênero ou sexualidade. Sim. Essas pessoas não sentem, elas podem sentir uma conexão, uma afetividade, mas não há desejo sexual, sim, né? Então, as mulheres, elas às vezes são assexuais e elas são consideradas frígidas, que não sente prazer, uhum. E porque nada. Às vezes é porque a mulher realmente não sente, não é porque é aquele homem ou aquela mulher. Ela realmente não se sente atraída sexualmente. Porém, ela pode ter uma conexão emocional, afetiva. Sim. Né? E aí a gente fecha esse acrônimo com esses, embora a gente tenha muito mais, né? Uhum. E aí a gente entra para uma outra questão que o binário e o não binário, né? Então, dentro desse umbrella, desse guarda-chuva do queer, a gente tem pessoas que são binárias e não binárias. E aí eu tô falando de identidade, né? De como você se identifica. Então, se você é binário, significa que você se identifica por um dos gêneros. Então, você se identifica ou pelo gênero feminino ou pelo gênero masculino. Sim. Independente se você é cis, né? O homem cis, mulher cis, sendo aqueles que nasceram com o gênero biológico. Por exemplo, mulher cis, gênero biológico feminino e gênero de identidade feminino também. Sim. Se identifica como mulher. Homem cis, homem que nasceu com a genitália masculina e se identifica como homem também. Entendi. Né? A gente pode ter homens e mulheres cis binários, né? Que é a grande maioria. Então, se você é um homem cis, você gosta de ser... que as pessoas se refiram a você como ele e não ela, e as pessoas, eles se sentem extremamente ofendidos. Se você é uma mulher que é binária, você também gosta que todo mundo se refira a você como ela, né? Então, assim, tem gente que também leva isso ao extremo e se sente ofendido. E se você é não binário, você é o queer, né? Então, você gosta de ser reconhecido como uma pessoa, como um ser humano. Sim. E aí que entra a neutralidade de gêneros, porque você é gênero neutro, sim, né? Então, você... Em português, infelizmente, o que a gente estava conversando antes de entrar no ar,
infelizmente, a gente não tem um pronome que é de gênero neutro, como em inglês. A gente tem o they, por exemplo, né? Sim. Que pode ser usado. Mas muitas pessoas criticam, só que já está sendo usado as escritas dos nomes em plural, por exemplo, com o X, né? Então, para a gente tirar um pouco do masculino, para não, para ser menos ofensivo, para ser um pouco mais welcoming, né? Mais abrangente, assim, para essas pessoas que pertencem a essa comunidade, né? Sim. Até porque Então. existe em português, igual a gente estava conversando também, em português e nas outras línguas latinas, essa questão do androcentrismo, né? O Sim. falocentrismo, a ideia de que o masculino representa a todos, o que não é Sim. verdade. Mas depois a gente entra nessa questão. É, É. a Raide está perguntando aqui como lidar com o preconceito em sala de aula, que apesar de estarmos evoluindo nos conceitos sociais, infelizmente ainda presencia discriminação entre os estudantes. A gente vai falar um pouquinho sobre isso daqui a pouco. Deixa a Fê concluir, né? Você Sim. quer falar mais alguma coisa Você me sobre o acrônimo? Não, acho que sobre o acrônimo a gente tá ok. Se tiver dúvidas, depois eu tô fazendo uma versão da minha apresentação em português para quem precisar e quiser. Depois a gente compartilha, porque tem a versão em inglês que não é totalmente acessível para quem não fala inglês. Então eu vou disponibilizar para você a versão em português. Maravilha. E aí lá tem um pouquinho, vou incluir um pouquinho falando uma das letras do acrônimo, mas eu acho que sobre o acrônimo é isso mesmo. Beleza, então. É, e sobre sala de aula, né? A gente estava conversando mais cedo também. Eu estava voltando para casa aqui, pensando sobre como a gente, enquanto professor de inglês, consegue contribuir. Mas a verdade, a questão central não é ser professor de inglês, é ser professor. E aí, volta Sim. na função do professor enquanto educador, né? A gente tem uma função muito maior do que ensinar um idioma. A gente Sim. não está ali para ensinar só como que se fala, mas como que se convive em outras culturas e com outras pessoas. A gente está ali para abrir cabeças e caminhos, né? Eu vou começar falando sobre. Você me perguntou por que que eu decidi falar sobre isso, né? E aí a gente entra diretamente na sala de aula com o Rafael, que foi um dos participantes do meu estudo de caso para essa pesquisa, né? O Rafael é um homem transgênero. Ele tem, acho que se eu não me engano, agora ele está com 25 anos, se eu não me engano. Pode me corrigir se eu estiver errada, Rafa, porque ele está por aí que eu já vi. Então, ele está desempregado atualmente, né? Eu conheço o Rafa há uns 2 anos e meio, acho que 3, talvez até um pouquinho mais. E assim, a luta do Rafa me deixou de cabelo em pé, assim, porque ele é um homem transgênero. Então, para quem não pegou o comecinho, é homem transgênero, uma pessoa que nasceu com a genitália feminina, sexo biológico feminino, e se reconhece como homem, né? Então, ele é um homem transgênero que sofreu preconceito desde que ele se conhece por gente, principalmente desde que ele se reconheceu como homem, né? E para as pessoas transgêneras, talvez a gente acabe falando até um pouquinho mais sobre os transgêneros, e não significa que os outros não importam, é, né? Porque essa foi uma coisa que realmente mexeu comigo bastante. É uma coisa muito difícil você passar por um processo de transição, né? Porque existe um processo, todo um processo de modificação do corpo que é opcional, né? Por uma pessoa trans passar, né? Então ela escolhe se ela quer ou não. Muitos acabam escolhendo porque não se identificam com o corpo que tem, e isso machuca, né? A questão é que Rafael, sendo homem transgênero, ele na escola era chamado pelo nome biológico dele. Então, mesmo Mesmo depois depois. dele de incansavelmente para que professores, colegas, a escola chamassem ele de Rafael, que era o nome social dele, que ele gostaria de ser chamado, né? Chegou num ponto onde
em uma das escolas que... E é muito triste porque eu estudei nessa escola, eu trabalhei nessa escola. Essa escola, ele pediu para que fosse feito a matrícula dele no ensino médio com o nome social dele, e a escola disse que não faria, por questões legais. Então ele falou, então tá bom, então você pode fazer pelo menos a carteirinha da escola com o meu nome social? Porque aí ele já tinha começado o processo de transição, né? Ele começou a tomar hormônio, então ele já estava no processo, né? Que é um processo bem longo de transição. E aí a escola falou que faria e tudo mais. Quando ele pegou a carteirinha no primeiro dia de aula, não tá. Ele tinha o primeiro nome dele social e o segundo nome biológico. Então você tinha um nome masculino e um nome feminino. Ai. E aí piorou tudo. Aí acabou. Eu fico assim, muito revoltada, porque eu fico pensando assim: a gente tem apelido para todo mundo. O Vini te chamou de Pri. O que que custa chamar uma pessoa pelo nome que ela quer ser chamada? Não faz sentido. E assim, é uma carteirinha, poxa, sabe? É nada, né? E é nada pra gente. Mas para uma pessoa ter um nome ali que não representa ela, é muito. Exato. E aí, isso fez com que ele sofresse muito, muito bullying na escola, né? As pessoas faziam questão de chamá-lo pelo nome biológico, né? Quando eu conheci o Rafa, e eu disse isso pra ele, eu nunca pensei que houvesse uma mulher ali, assim, porque não havia, né? Mas se alguém tivesse me falado que ele era um homem cis, eu teria acreditado. Porque não havia uma mulher ali. Entendi. Você entende? Eu não o reconheci como mulher. Imagina ele. Ele sempre se reconheceu como homem, desde muito cedo. Então, nessa escola ele sofreu muito, muito preconceito, assim, e aí ele saiu da escola. Falou, não quero mais estudar. Ele não estudou mais. Não estudou. E aí, ele acabou conhecendo a Isabela, que é a namorada dele. E essa pessoa entrou na vida dele, acho que os dois entraram na vida do outro. Foi uma coisa muito cósmica, assim, porque ela ajudou ele no processo e, assim, incentivando ele para ele voltar a estudar e tudo mais. Aí o Rafa fez o Enem. E através do Enem, ele conseguiu pegar o certificado de conclusão do terceiro ano do ensino médio. Mas ele tentou voltar para a escola algumas vezes e ele sempre sofria bullying, né? Então, por exemplo, nessa época do ensino médio, ele ainda não tinha passado pela mastectomia geral, que é a retirada dos seios. Então, ele usava uma faixa que a gente chama de binder, né? Que é uma faixa que aperta muito, muito. E aí, para deixar os seios comprimidos, né? Para ninguém perceber. Ele sempre usava camisas muito largas, blusa de moletom naquele calor. Então, tava todo mundo assim, de roupa de verão, ele tava sempre de blusa. Porque ele falava, e isso é uma nomenclatura muito comum, que ele queria esconder os intrusos. Sim. Né? Então, os seios para um homem transgênero são intrusos. Então, ele conseguiu terminar o colegial nesse esquema do Enem, né? E aí ele achou que quando ele fosse para a faculdade, ele ia ter um pouquinho de respiro, um pouquinho de alívio ali, né? Só que foi pior, porque na faculdade ele sofreu bullying de professor, não de aluno. Nossa. Né? E aí que a gente A gente entra diretamente com os dois pés no peito, né? Um professor da universidade dele, num desses dias de calor, ele tava com a blusa fechada e tal, e ele tava quieto, e assim, só o professor sabia que ele era transgênero, né? A sala não sabia. E aí o professor falou assim, por que que você não tira essa blusa? Aí ele, ué, porque eu não quero. Ele, não, tá mó calor, tira essa blusa. Se eu não me engano, foi um dia que ele não tava usando a faixa, porque ele não conseguia usar sempre, porque ele tem até asma por causa disso. Não, deve né? ter, né? Então ele não conseguia nem respirar direito, ele usava bombinha e tudo mais. Então o professor fez isso com ele uma série de vezes. E aí o que aconteceu com o Rafa? Ele não quis mais fazer faculdade. Então ele saiu da faculdade e até agora ele não voltou. Da última vez que eu falei com ele, ele falou que ia fazer faculdade online. Eu fiquei muito feliz por ele. É uma Mas
Mas assim, o que me deixa mais triste é que o ambiente de sala de aula, que é onde ele deveria se sentir seguro, é onde ele está se sentindo mais ameaçado, Sim. né? É, Hoje o eu Rafa. estava pensando aqui um pouquinho sobre a acessibilidade da comunidade trans à saúde e à educação, né? Por mais que a gente pregue a igualdade, etc., não temos Temos. igualdade. Aqui em Belo Horizonte tem um movimento, a Carol Romano até trabalhou lá uma época, chama Transveste. É um cursinho preparatório para entrar, né, para o Enem, voltado para o público trans, e agora tá sem recurso. Então, assim, a gente faz esforços sobre-humanos para poder incluir a comunidade, mas é muito complicado, não devia precisar, né? E a Pois gente, é. enquanto professor, a gente tem o poder tanto de acolher quanto de perpetuar, de acolher as Sim. pessoas quanto de perpetuar os preconceitos. Então, a gente tem uma Transenem, né? Transveste, não, desculpa. Acho que tem transveste também. Eu já ouvi o É, tem os dois. Transvestes. Isso, tem os dois. Sim. É, mas a gente tem poderes em sala de aula enquanto professores, né? Às vezes a gente pensa, ah, mas eu sou só professor de inglês, eu só vejo os alunos 2 vezes por semana. Uma abordagem diferente em sala já pode Já influenciar os muda. outros professores, não sei, a gente tem sim algum poder. Eu perguntei para o Rafa, se ele tivesse tido, por exemplo, dentro dessa trajetória de aprendizagem dele, alguém que tivesse, respeitado os limites dele, respeitado o que ele fez como escolha de ser chamado pelo nome social. Assim, as pessoas não, talvez ele não teria passado por tudo que ele passou, né? E só para a gente fechar esse quadro do Rafa, hoje ele já passou pela transição total de, né, ele já fez a mastectomia total. Hoje ele tem os documentos dele com o nome social, sem o nome biológico lá, né? Então, assim, certidão de nascimento, RG, carteira de trabalho, reservista, ele tem tudo. Ai, que Todos os documentos, como o homem que ele é. Isso vai ajudar, eu acho que já está ajudando muito ele nessa questão de procurar emprego, de poder voltar a estudar e fazer tudo que ele pode fazer, porque é uma pessoa assim que, se você conhecer, você vai falar: meu, não tem uma coisa que o Rafa não sabe fazer. E eu sempre falo para ele: não tem uma coisa que ele não sabe fazer, né? E aí a gente entra na questão de como que a gente, professor de inglês, ou você que está aí, que não é professor de inglês, mas é professor. Eu acho importante falar isso. O que que a gente pode fazer, né? Infelizmente, o Joy, tem muito professor de outras matérias, e de inglês mesmo, às vezes, que falam que são super aliados. Não, porque, ó, eu luto, eu tenho aí, eu sou aliado da causa LGBT. Aí vai dentro de sala e conversa com aquele aluno que é gay, ou aquela aluna lésbica, aquele aluno trans. E aí chega na sala dos professores e fala assim: aquele lá, se não é viado, tá treinando pra ser. Quantas vezes eu já ouvi isso em sala de professor? Ai, De professor de escola grande, de instituto de idiomas grande, de escolas regulares grandes, né? Então, o que você está fazendo, professor, com a vida dessa pessoa? é uma Não vida, é. né? Não é um É, aluno, não não, é uma vida. é. É uma vida. O que você está fazendo? Porque diretamente com essa questão de você desrespeitar uma pessoa LGBT, né? Uma pessoa que pertence a essa comunidade, tem pessoas que são super, super. Eu não vou dizer, eu não gosto desse termo bem resolvido, mas eu não sei. Acho que tem pessoas que tem sim uma força interior muito maior e conseguem esperar isso passar assim e falar: meu, quem você acha que você é e tudo mais. Mas tem gente que não tem essa força, né? Não tem e precisa de ajuda. E aí, diretamente com isso, está ligada à depressão, né? E a quantidade de mortes. E eu vou aproveitar e falar sobre isso aqui. Eu fiz uma pesquisa básica sobre a morte de transexuais, ou desculpa, de transgêneros,
E aí tem uma associação que chama Transgender Europe. Eu vou depois disponibilizar o link deles, né? Só de transgêneros, o Brasil é líder em morte de transgêneros, seja por homicídio ou por suicídio. Então, hoje, em 2019, o Brasil ainda lidera esse ranking, né, de morte de pessoas trans. Só em 2018 nós tivemos 150 pessoas mortas, seja por suicídio ou homicídio. Estou falando somente de transexuais, desculpa, de transgêneros, né? E a Então, como que as como coisas que você. estão, né? As atuais circunstâncias estão cada vez menos favoráveis para o. Exato. E aí a gente entra nas estatísticas dos LGBTs em geral. O que a gente tem de referência hoje é o grupo gay da Bahia, né? O GGB. Eles fazem um relatório anual sobre mortes de LGBT, também por homicídio ou suicídio. Em 2018, esse número foi de 420 mortes no ano. E dentre elas, se eu não me engano, 40% foram por suicídio. Em 2019, nós estamos em agosto. Eles computaram até maio 141 mortes. Então, assim, já é um número bem grande comparado com o ano passado, né? Então, a intolerância tá, assim, muito maior. E os professores não estão se dando conta de que eles estão sendo parte dessa intolerância. Quando eles chamam alguém de viado, quando eles chamam alguém de sapatão. Se você é amigo de um gay e você chamar ele de viado, ele não vai se ofender. Mas se você não é nada e você falar, ô, viado, o cara vai olhar pra você e falar, meu, sabe? O que tem a Viado virou ver? xingamento. Qual que é a relevância, Viado né, virou. da sexualidade para isso? Exato. Viado virou xingamento, assim como gordo, assim como sapatão e etc, né? Então, o que que a gente, como professor, pode fazer? Não existe, eu não sei se felizmente ou infelizmente, não existe um manual que a gente possa ler, né, e falar assim, devemos fazer isso. Eu acho que a primeira coisa é, a gente precisa se educar. Eu não nasci educada. A gente nasceu, todos nós, nascemos numa sociedade machista, por natureza, misógina. Ser mulher já é difícil, heterossexual, né? Ser mulher já é muito difícil. E ainda quando você é mulher ou você pertence a uma das minorias, já é mais difícil, né? Eu acho que temos sim que remodelar a nossa linguagem, Carol. Eu acho que é isso que a gente precisa fazer. Deixa eu ver quem que falou aqui sobre a Go for it, aulas de inglês. Qual é o seu nome, meu bem? É a Bela. A Bela, ela falou sobre as asneiras que a gente ouve, né? Então a gente precisa ouvir as asneiras e dar um cutucão nessas pessoas. Ah, mas eu tenho medo. Você não vai chegar para a pessoa e falar assim, ô, né? Vai tomar aquele lugar. Não é isso que a gente faz. Mas eu acho que a gente precisa passar um pouquinho dessa linha, porque assim, existe uma linha, a linha tá ali desenhada. Eles passam da linha e a gente não passa. Quem é aliado ou LGBT não passa dessa linha porque tem medo, né? Você tem que chegar e falar assim: então, ó, vamos conversar? E aí você explica para a pessoa os efeitos que esse tratamento desrespeitoso pode ter na vida dessa pessoa. Né? Porque a gente não tá falando de uma gripe, de sei lá, uma dor de garganta. A gente tá falando de suicídio, a gente tá falando de depressão, a gente tá falando de, assim, tantas coisas que acontecem com essas pessoas que a gente não consegue ver porque só elas sabem, elas sentem, né? Então, acho que começar dentro da sala de aula. Beleza, a gente começou ali. Eu não sei se você concorda comigo. Sim, a gente precisa ficar atento primeiro, né? Igual a gente estava conversando antes de entrar no ar também. Quando eu tenho um aluno novo e eu não sei absolutamente nada sobre a vida dele, eu quero perguntar sobre relacionamentos, porque eu gosto de saber da família, né? E relacionamentos para poder. Super curioso, né? Ah, a gente quer saber, todo mundo gosta de falar de amor.
E aí eu pergunto, ah, do you have a girlfriend or a boyfriend? Então eu procuro, assim, dentro das minhas limitações, que são mil, abrir para o aluno, né? Então a gente precisa prestar atenção nessas coisas pequenas. Ou então a opção que você disse também que usa, do you have a partner? Você tem um parceiro ou uma parceira? Em português a gente não tem essa palavra neutra, certo? Mas em Exato. inglês a gente tem, em alemão a gente tem. São línguas que as línguas germânicas elas têm uma opção neutra sempre, né? O alemão, Sim. o plural, na verdade, do alemão, o pronome plural do alemão é igual ao pronome feminino, não é igual ao masculino. Não é o masculino que é pluralizado. E a gente tem os neutros. Tem o they em inglês. Se a gente tem pai e mãe, em português é pais. Mas Sim. em inglês a gente tem parents, que é neutro. Então, assim, Sim. da mesma forma que essas línguas já têm pronomes neutros e palavras neutras, ao invés de ser, eu li em algum lugar que era antes, aviator, aviatrix. E agora tem pilot para englobar os dois, porque aí é livre de gênero. Então, essas pequenas mudanças que a gente pode ir fazendo pouco a pouco. E eu vi na sua apresentação uma coisa muito legal que eu queria que você tentasse compartilhar. Não sei se é muito fácil sem o suporte visual, mas os pronomes neutros, novos, Sim. achei muito legal. É, a gente tem para ser bem assim, a grosso modo, porque eles são muito novos, né? A gente está aprendendo a usar eles ainda, Vou mas tentar mostrar. na dúvida, use o they, né? Que o they funciona. Mas a gente. Ah, tem um gato aí. Tem, Hello, gente, tá gatinho. fazendo parte da live. A gente tem uma tabela de pronomes de gênero neutro em inglês, né? Um deles é o Zia, né? Que parece muito com alemão, na verdade, né? Sim. E eu tenho uma. Eu não lembro todos eles de cabeça, mas eu sei que o Zia, ele engloba he, she, né? E aí você tem. Todas as modalidades desse pronome aí. Então, você tem pronome pessoal, o pronome possessivo, eu lembro do reflexivo, que é ze, self, né? Então, assim, você tem uma série de pronomes que você pode usar, já pode começar a usar, para que você englobe a neutralidade de gêneros em inglês, né? No Sim. caso de você não querer usar they, porque os alunos entram em parafuso que falam assim, ah, mas they não é Não é para plural? plural. Então a gente já pode usar esses pronomes. Vou disponibilizar para vocês. Eu tava Eu tentando peguei. abrir aqui, mas a Tunica, minha gata, tava em cima do computador e ela bloqueou tudo. Eu não tô conseguindo mexer em nada mais. Não, mas eu achei no site da Universidade da Flórida. Eles têm muitos estudos sobre isso. Falando sobre isso, né? Então, muitas das coisas que eu peguei para minha apresentação do ITEFL e do BrestEASL foi da Universidade da Flórida. Então, o ZIE, ele se escreve, vou escrever aqui para vocês, ó. É ZIE. Estou vendo Assim. aqui a Carol fez um comentário legal que os alunos do Cadê? Transilém ensinaram para ela, que é pergunte. Né? Pergunta para Exato! o aluno, pergunta como que ele quer ser chamado. Quando a gente fez o curso da Troika em janeiro, eu achei isso muito legal. A gente teve que escrever o nosso nome na plaquinha. E eles falaram, ah, Sim. Sim. escreve aí como que você quer ser chamado. E lá, e todo É. mundo colocou lá apelidos, né? Mas isso dá É. uma abertura, então. Você pode perguntar no primeiro dia de aula para os alunos como você quer ser chamado. Então, se tem um E aluno de assim. 10 anos, que aparentemente é homem, mas ele fala que se chama Maria, você vai chamar ele de Maria e tentar fazer com que os outros alunos também o chamem, né? Eu acho que é importante a gente perguntar e respeitar a escolha, porque assim, você falando do curso da Troika, eu lembrei de uma coisa. O Vini sempre corrigiu a gente quando o assunto era sobre gás. Lembra que ele falou assim: "Ah, toda vez que eu falo gás, vocês Chama essas levantem a pessoas. mão". Então, e aí o que que aconteceu? A gente passou muito tempo falando sobre gás, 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 não sei o quê.
E aí, toda vez ele falava e a gente levantava, sinalizava. E uma das coisas que eu aprendi é: gás não pode ser usado se a gente quer lutar contra essa questão dos gêneros, né? A diferença entre gêneros. Porque ele é um termo machista, vamos dizer assim, né? É internalizado, sounds cool, parece muito legal. Mas a gente pode usar people. Não Tipo, precisa, você não precisa aí usar é todo guys, mundo, tá people. todo mundo aí, né? Aí é todo mundo é pessoa, né? Sim. E assim, quando uma pessoa disser para você que ela gostaria de ser chamada de ela ou de ele, ou por um nome, e você olhar na lista e ver assim, mas essa pessoa nessa lista tá com um nome diferente. It's not up to you. Não é everybody, muito bem, everybody também. Folks também funciona, né? Então, assim, se você vê que a pessoa tem um nome diferente do que ela te falou, não é da sua conta. O que é da sua conta é fazer essa pessoa se sentir acolhida, seja você professor de inglês, seja você professor de matemática, porque não há aprendizado sem esse Afetividade. sentimento. Esse sentimento de. Não, não é nem coletividade, eu acho que é esse sentimento de pertencer, Pertencer. essa segurança. É, Não há eu disse aprendizado. afetividade, porque Ah, quando a desculpa. gente não está conectado, né, não tem essa afetividade, quando a gente não se sente bem com o professor, é impossível. É impossível. Então, e é isso aí, é a gente ser. Mais do que professor, porque assim, todo mundo fala, eu não gosto quando falam que a gente é superhero, esse tipo de coisa, eu não concordo. Eu acho que a gente é professor, a nossa profissão, ela tem uma gama muito grande de funções. Sim. E uma delas é um pouco psicológica, porque a gente precisa entender as necessidades dos nossos alunos. Não Sim. é uma profissão que a Ouvir, gente né? A gente consegue. conversou lá na primeira live sobre a comunicação não violenta, e Exato. é observar sem julgamento. E eu não estou dizendo que isso é fácil, ou que eu nunca mais falei gás na minha vida. Mas assim, é um exercício diário, sabe? Sim. Eu já tive alunos, uma aluna onde eu trabalhava anteriormente, que ela se definia como asexual, né? Assexuada, e tipo. Eu queria muito trazer o estudo de caso dela, mas ela é menor de idade e como a instituição era muito grande, eu não quis comprar essa briga. Mas assim, é uma pessoa que eu conheci que se sentia extremamente incomodada e pediu para que eu chamasse ela de Day na sala de aula. E eu expliquei para os colegas dela que eram mais velhos. A gente pegou e saiu da sala, expliquei para eles e tal. Falei, olha, é por isso ela gosta que se refira a isso. Eu acho que a educação da sala de aula também é importante. Explicar que isso não pode causar estranhamento, né? Isso não tem que ser uma coisa estranha, tem que ser normal. É, Aí você fala, ah, mas como você vai fazer isso? a linguagem parece superficial, assim, a mudança que eu vou conseguir fazer agora é só essa. Talvez seja, né? Eu só consigo mudar a linguagem. Eu ainda não consigo Sim. mudar o mundo. Mas a linguagem já é a ponta do iceberg. É, eu Sim. escrevi E um se você. artigo lá no blog da Salinha, só queria deixar ele aqui de recomendação. Ele é muito Ah, sim. curtinho, muito simples, ele chama só o substantivo feminino, que é Adorei. sobre a língua mesmo, como que a língua define papéis, e como que a gente inclui outra coisa na língua, um pronome, talvez, igual tem a lista de pronomes que você mencionou, ela já pode fazer uma pessoa se sentir acolhida, né? É, tem um Sim. livro do Bakhtin, chama Marxismo e Filosofia da Linguagem, e ele fala de fios ideológicos. Eu vou até ler a citação aqui rapidinho, que é muito curta. Que as palavras são tecidas a partir de uma multidão de fios ideológicos e servem de trama a todas as relações sociais em todos os domínios. Então, tanto que a linguagem é importante, sim. Então, Sim. talvez seja isso que a gente consiga mudar por enquanto, né? É, É eu uma vou escala deixar muito. o artigo, porque tem muita coisa, e um outro artigo que eu li hoje também sobre o sueco, que incluiu um terceiro pronome na língua. Sim. Agora, recente, a língua é um movimento, né?
A gramática está em movimento, quem cria a língua somos nós, os falantes da língua. Então, se a gente sempre continuar fazendo tudo da mesma forma como sempre foi feito, vai continuar. A gente vai perpetuar preconceitos, a gente vai perpetuar a exclusão de minorias. Então, é isso mesmo, a gente tem que mudar a linguagem para um dia mudar a cultura. É longo prazo? É, mas é o que a gente tem agora em mãos, né? E assim, a sala de aula, o ambiente da sala de aula é muito importante, porque se isso pode não partir da gente, vamos supor que a gente seja super aliado, seja uma coisa assim super, nossa, que da hora a gente está conseguindo fazer. Aí vem uma pessoa dentro da sala de aula e joga aquela piada preconceituosa. O que fazer? Eu, Fernanda, talvez não seja a melhor das estratégias, né? Mas na hora eu parei a aula e falei assim: este ambiente não é propício para isso, para a gente fazer piadas preconceituosas com qualquer tipo de preconceito que haja, né? Então, eu acho que a gente precisa se intervir. Mudar a língua é uma coisa que eu acho que é extremamente necessária. A gente pode fazer isso numa escala micro, como você mencionou, o caso da Suécia, por exemplo, como a gente tem, os pronomes neutros em inglês. Tem algumas coisas em português que também dá para ser feito, mas a língua portuguesa ainda está um pouco longe disso. Então, vamos fazer a escala micro, né? Vamos tentar fazer micro. Oi, tudo bem? Como você gostaria de ser chamado? O que a Troika fez, né? Então, se meu nome é Fernanda e eu gostaria de ser chamado de Fernando, eu vou colocar na plaquinha Fernando. Então, se você tem dúvidas, é um bom exercício para fazer na aula de inglês, né? Eu fiz isso com as crianças de 6 anos. E dessa leva de crianças, saiu um menininho que chamava Roberto, mas queria ser chamado de Roberta. E as crianças já sabiam, e todo mundo falou assim: a gente chama ele de Roberta. E eu falei: legal, Roberta, então vamos lá. Então, isso E aí, vai se assim, os questionar, pais. né? Falar, ah, achar esquisito, às vezes a nossa expressão, né, muda. Então, tentar naturalizar. E assim, muito legal. Então, assim, ser aliado da causa LGBT não é você pegar um pedaço de pau e ir pra rua tomar paulada e tiro de policial, não é nada disso. É você tentar fazer na sua comunidade, na sua sala de aula, na sua escola, o máximo que você puder para trazer essas pessoas para se sentirem acolhidas e não passarem por isso, sabe? A diversidade no material também precisa existir, mas isso ainda tem que ser feito de uma maneira que não ofenda, os princípios do governo. Eu não concordo com os princípios do governo, mas a gente precisa. Tem que existir uma maneira de que isso possa ser feito sem entrar em conflito, né? Sim. Então, é pensar. Nós somos A professores, a gente pode gente trazer pensa muito. coisas a mais, né? Também. Tá bom, Então, assim, Hermione. a gente chama você de Hermione, Hermione. Ok. Então é isso, é uma coisa simples pra gente, mas que pode mudar, o mundo das pessoas. Sobre os pais, Vini, eu acho que a gente precisa ter bastante cuidado, sim, porque a gente não trabalha sozinho, mas o aluno precisa, ele precisa decidir sobre o que ele vai falar com os pais. Dentro da sala de aula é o nosso mundo, né? Então, assim, muitas vezes os pais talvez não saibam que a pessoa é daquele jeito, ela tomou aquela atitude de querer ser chamada de um nome social e tudo mais. Mas, assim, dentro da sala de aula, você não tem conhecimento desses conflitos com os pais. Então, não tem problema nenhum. Eu não vejo como problema nenhum. Se isso for levado adiante, e aí o seu diretor te chamar, o seu coordenador te chamar e perguntar, você diz: eu só chamei assim porque ele ou ela me pediu para que chamasse assim. Sim. E aí depois isso vai ser conduzido entre eles, que são diretores e coordenadores, com os pais. Se você eventualmente for chamado, explique a situação. Fale: olha, eu fiz um exercício onde eu perguntei para os meus alunos como eles gostariam de ser chamados. Foi uma coisa para conhecê-los. Fulano ou fulano mencionou isso e eu chamei assim.